só te faço mais presente. Eu fecho os meus olhos e enxergo a gente. Em questão de segundos vou pro outro mundo, outra constelação. Não dá pra explicar ao ver você chegando, qual a sensação. A gente não precisa estar colado pra estar juntos. Nossos corpos se conversam por horas e horas, sem palavras, estão dizendo a todo instante um pro outro o quanto se adoram. Eu não preciso te olhar pra te ter em meu mundo, porque aonde quer que eu vá, você está em tudo, tudo, tudo que eu preciso. Te vivo. Obrigado por assistir mais esse vídeo aí e até a próxima. Valeu!